Oi, patroa. Vou trabalhar. Tô aqui na parada do ônibus, porque tá chovendo muito. Acho que os ônibus resolveram mudar de rota. Tô passando aqui na rua, não. É, acho que é por causa da chuva, mas quando passa a chuva, aí os ônibus vêm. Aí eu vou, viu? É, dia de chuva, tudo atrasa, os ônibus atrasa, a gente atrasa, todo mundo atrasa, mas eu vou. Se que passar a chuva que os ônibus virem, aí eu vou, viu? Tá, até mais tarde.